não sei pensar sem segurar.
fez conhecer outras culturas, outras origens, outras pessoas, e me fez muito bem. Vou te copiar, Pri. Mas a minha tem que ser boa. Vânia maravilhosa, tem que ser boa. Falo pra ela. Eu sei já, me manda. Não, depois eu vou contar, fala o que eu tava falando.
Nath, amiga, desfaz essa olhada. Organizar. Espero que vai vir uma surpresa bem.